sabe. Obrigada, que... é uma honra estar do seu lado. Eu... Apesar de ter quase quebrado um osso da cara ali, obrigada. Por quê? Você caiu, não? Eu achei que fosse cair. Eu ia cair, aqui? Mas você veio como um príncipe e... Aqui na escada? Aqui na escada. Mas então tá vendo, né, que você... Né, há quanto tempo tá na Globo? Eu tô na Globo desde 2013. Há 3 anos? É. E no SBT entrei esse ano, é que a gente não se conheceu. Não, mentira. Tô na Globo. Você começou no SBT, não? Não. Começou no teatro? Mas uma boa proposta, Silvio. Mas quem aí, sabe? Começou no teatro, não? Eu comecei no teatro. Comecei a fazer teatro com 9 anos de idade e não parei mais. Aí fui pra MTV e depois fui pra Globo fazer a Valdirene na novela Amor à Vida. Então, mas você deve ser muito querida, pelo menos, quando